um ambiente integrado, cores neutras, tons terrosos, tudo isso junto e misturado é o ambiente que a gente traz hoje para você aqui no nosso decore, na Castelo Móveis e Decorações, com a nossa designer de interiores, Maibi Taschetti. Maibi, que ambiente lindo! Transado, descolado, sofisticado, tudo isso junto e misturado. E um ambiente gostoso, né? Um ambiente aconchegante, um ambiente confortável e, acima de tudo isso, funcional. Então, aqui a gente trouxe uma proposta de um ambiente integrado, com duas funções, né? Um espaço único com dois ambientes com funções diferentes. Aqui onde a gente está, pode ser uma sala de TV ou um living. Eu falo mais sala de TV porque a gente está sentado num estofado reclinável e retrátil, por mais que ele não pareça. E logo aqui atrás já tem a sala de jantar. Então, a peça principal aqui é esse estofado, Lelinha, que ele é reclinável e retrátil, né? Os dois assentos vêm para frente e para trás. Os encostos também, eles mexem, né? Tem as angulações. E ele parece um sofá de living, gente. Ambiente integrado, a gente não indica muito aqueles estofados muito robustos, muito fofões, né? Muito altos. Por quê? Quanto mais alto, atrapalha a visibilidade e cria barreiras visuais. Então, quanto mais uniforme, mais na linha horizontal for, é melhor e fica harmônico o ambiente, porque logo atrás aqui a gente já tem um outro ambiente. E consegue se comunicar, né? Tanto em relação à linguagem, ao estilo. Então, essa é a peça-chave, esse estofado que ele parece ser de living, chique, fininho, só que ele tem um conforto de um estofado reclinável retrátil. Logo atrás do sofá, a gente colocou um aparador de sofá, que é essa peça que realmente dá um acabamento nas costas do sofá e ele serve de apoio para a sala de jantar. E o bacana, Lelinha, é que o acabamento do aparador de sofá é um acabamento bem parecido com as mesas de centro. Aqui, logo na frente do sofá, a gente fez um composê com duas mesas do mesmo estilo, só que em tamanhos e formatos diferentes, com amadeirado e pé de ferro preto, que está conversando com o aparador de sofá. O sofá bem clarinho. Tapete. A gente optou também em colocar um tapete de algodão bem clarinho, contrastando com o amadeirado das mesas de centro, contrastando com o couro das poltronas, né, com as mesas de apoio e também fazendo um link da mesma linguagem do amadeirado da sala de jantar, Lelinha. Gente, olha isso. Por isso que a gente vê que além do ambiente estar integrado no sentido de não ter paredes e barreiras, ele também tem essa conexão de texturas, de cores, de materiais. E essa dica que você deu do sofá, gente, era sensacional. Esse sofá, deixa eu deitar aqui. Posso deitar? Pode, fica à vontade. Sinta-se em casa. Amei! Isso aqui você encosta, quer dizer, você tem todo aquele conforto. Exato. E do seu lado, por exemplo, a gente nota que ele já tá baixinho. E os dois lados, eles têm essas possibilidades. Então, daqui onde você tá sentado, ele pode ficar baixo. E daqui onde eu estou sentada, ele pode ficar alto, né? Então, aqui tem um encosto, ó. Veio aqui pra cima. Coloca ele aqui. Ah, é isso. E aí eu ainda posso colocar o assento pra frente. E esse também vai pra frente. Esse também vai pra frente, exatamente. E aqui, cansou? Olha como ele ficou encosto baixinho, leve, sutil, com cara de living. E outra dica muito bacana também é a composição que a gente fez com as cadeiras aqui na sala de jantar, que são estilo poltronas e elas também são baixas. Acompanhando a linguagem do sofá, que é tudo mais baixo, tudo mais clean, tudo mais neutro. A curva das poltronas tá conversando com a curva da cômoda bombê, que é a peça clássica daqui do ambiente. Então, assim, ele tá muito clean, tá muito contemporâneo, tá muito leve. Ai, posso colocar uma peça clássica? Pode. A gente colocou até um Buda em cima da peça clássica e olha como ficou maravilhoso, Lelinha. Gente, ficou lindo. Realmente você trouxe aí um mix, né, de cores, de tons, de peças e criou-se um ambiente super harmônico. Harmônico, gostoso, descolado, aconchegante e confortável, né, Lelinha? É, por isso a gente nota que na hora de fazer as ambientações, é importante você ter o que a Maibi sempre fala, essa conversa. Eu acho o máximo que você fala, isso tá conversando com aquilo, isso é muito legal e importante, né? Tem que ter essa conexão, né? Acho que os móveis, eles têm que ser pensados, as decorações, os complementos também, e a gente tá aqui justamente para auxiliá-lo, né? Então, traga a sua planta, traga a sua foto, faz um videozinho do seu ambiente, às vezes tem alguma coisa que você quer reaproveitar. Ah, Maibi, eu já tenho a mesa de apoio, quero o sofá, já tenho o sofá, quero a sala de jantar. Nós aqui, a nossa equipe, eu, o Dio, a Miriam, o Conrado, a Rose, nós estamos preparados de braços abertos
para auxiliá-los com o maior carinho, né, Lelinha? Então, vou fazer o convite para vocês virem conferir pessoalmente tudo isso e muito mais aqui na Castelo Móveis Decorações. Nós estamos localizados na Avenida Presidente Castelo Branco, número 1212. E nos acompanhem também na nossa fanpage do Facebook e no nosso Instagram.